autoriza o árbitro. A bola tá rolando e o próprio Luiz Felipe ajuda também no combate. Bom drible no primeiro toque, foi pro chão. O árbitro agora paralisa e marca a primeira falta com certo perigo, Washington. Jogada perigosa, foi falta assim em cima do Keno, né? Que é a característica que o Fluminense precisa fazer. O Bangu tá bem fechado, ele tá no esquema 4-1. Autorizado o árbitro. É o Arias que bateu direto! Que habilidade! Ele deixou a bola jogada pelo lado esquerdo, limpou para entrar dentro da área! É falta que favorece o Fluminense. Mais uma jogada muito boa do Keno, que é a válvula de escape por aquele setor esquerdo, Washington. Você vê. Arias. E tá por ali também o Ganso. Ele bateu direto! Número 10. Você tava com saudade de um Bangu. Que vem de novo pelo lado esquerdo, no toque pro meio. Ajeitou Martinelli, bateu! Subiu demais! E a torcida faz por muito pouco o Fluminense não amplia aqui no Mané Garrincha. Você vê de novo a repetição. Acabou pegando muito embaixo da bola, Washington. Pegou. Toque de calcanhar, sobrou Martinelli pra perna direita. Arias dentro da área, bateu, a bola desviou e se perde pela linha de fundo. É pressão total do Fluminense em busca do segundo gol, Washington. Tá envolvente, né? Tá envolvente o ataque do Fluminense. Escanteio. A bola veio rasteira, veio o corta-luz, bateu! Pegou o goleiro Matheus, sabe lá como! Uma pancada do Arias, uma jogada ensaiada do Fluminense. Vai botar a bola no chão e ter a oportunidade de gol na frente. Que enfiada de bola pro Cano, já não tá valendo mais nada. Levantou a bandeira, o auxiliar aqui pelo lado direito, o Cano comemora, olha pro auxiliar, reclama. Mas olha, não sei não, hein? Lembrando que nós só teremos VAR nas semifinais e no extensão. A bola tá em jogo ainda, sobrou dentro da área, o toque, aceitou para trás, bateu, pegou o goleiro Matheus. Cano teve a chance de ouro na sua primeira grande finalização. Que defesa do Matheus Santillo foi essa, Washington? Jogada envolvente novamente do Fluminense, né? E uma escorada do Arias aí pro Cano. Flamengo e Vasco no Maracanã. Vem o cruzamento, olha o Cano, bateu! Campeonato Carioca, embala o novo neném para a família. Ele não foi o artilheiro do chute de primeira, mas assim mesmo o Fluminense chegou numa pancada do Keno. Que defesa do Matheus Santillo. Acho que o craque da rodada já tá vai disputar, e forte esse título, hein? Grande defesa do Matheus. Pra cima da marcação, Keno tocou no meio, Ganso deixou Cano. Cano! Nessa ele podia ter tentado meter de prima, Washington. Ele quis ser o parceiro do Arias, né? Como tinha a oportunidade, que é a dele. Ele tava na cara do gol, tá na frente, claro, na entrada da área, que poderia chutar de primeira. Aí ele quis dar o passo pro Arias e... O Fluminense é o mesmo. Valeu, valeu. Informações do Flávio Amêndola, do Igor. Vantagem pro Fluminense, que chega com o Alexander dentro da área, tentou bater cruzado! E a bola acabou indo pela linha de fundo. Jogada individual do garoto de apenas 19 anos. Camisa número 5, você vai vendo aí no detalhe. Flamengo e Vasco para você curtir na tela da Band. Martinelli entrou na área, foi pro chão, é pênalti! Penalidade máxima para o Fluminense, aponta André Rodrigo Rocha. Um lance individual do Martinelli. Os jogadores do Bangu vão ali reclamar do árbitro André Rodrigo Rocha. Vamos ver de novo. Ele escapa da marcação e levando pela linha de fundo. E aí tem o carrinho. Autorizado, correu, Arias. Demorou um pouquinho, bateu e fez! Gol! É do Fluminense!
cobrando o pênalti com categoria. Botou lá no cantinho. Bateu muito bem a penalidade. Ainda ele, Saulo. Entrou na área, bateu forte. Fábio, pela primeira vez exigido. Coloca essa bola para escanteio na finalização, que tinha endereço na marca de 18 minutos. Dá uma acelerada, vem carregando, marcado, botou na frente. Quem sabe agora para o Flu, foi para o chão, o árbitro deu pênalti. Penalidade máxima para o Fluminense. Tem pênalti para o Fluminense. E aí você vai vendo o técnico Fernando Diniz indicando quem vai bater. Parece que Cano. O artilheiro do Fluminense no Carioca. Cano de pé direito. Bateu e fez! Gol! É do Fluminense! Cano, o seu segundo na partida, cobrando pênalti. Agora chega a 9 gols no Campeonato Carioca. E Donda, que pulou para 19 pontos. Vem o Fluminense, o toque de cabeça! Verdade, né? O Alan tava ali esperando.